apresentação da nova equipa técnica do Vitória Sport Clube, liderada por Pepa. Antes de darmos a palavra ao novo treinador, vamos iniciar esta cerimónia com uma declaração do presidente do Vitória Sport Clube, Miguel Pinto Lisboa, seguida de uma declaração inicial do treinador, após a qual ele estará disponível para as questões da comunicação social. Muito obrigado. Bom dia a todos. Hoje o Vitória inicia um novo ciclo. Um ciclo com uma nova energia, novos protagonistas e novos métodos. As mudanças que agora se concretizam foram pensadas e trabalhadas ao longo dos últimos meses e são resposta às questões que identificamos e que em parte explicam as dificuldades estruturais que infelizmente o Vitória tem revelado ao longo dos anos. Do Presidente, disse-o na quarta-feira, exige-se liderança em todos os momentos e em particular nos mais difíceis. Mas também se exigem respostas e soluções. O Vitória ficou aquém dos objetivos. E ainda que possam ter sido cometidos erros na preparação da época, também é verdade que depois de uma boa primeira volta se assistiu a uma quebra inadmissível e que nos obriga a retirar conclusões sobre o grupo que fomos e a analisar de forma muito crítica o comportamento de todos, jogadores, treinadores, dirigentes, staff. Entendi que o Vitória precisa de uma nova energia, de uma nova liderança no campo e no balneário e de novos protagonistas em seu redor, que lhe garantam condições absolutas e exigência máxima. Entendo que o Pepa, e ele sabe que não é de agora, é a pessoa certa para liderar o plantel que estamos a construir para o Vitória. Reconheço no Pepa o entusiasmo e a competência que nos vão levar ao patamar que ambicionamos. Identifico no Pepa a chama e a paixão que mobilizam as equipas e que são a base das grandes vitórias. O Vitória quis muito o Pepa. O Pepa também quis muito ser o treinador do Vitória. É por ambos olharmos para este clube como um projeto que assinamos por 3 temporadas. O Pepa é o treinador que vai devolver a nossa equipa principal aos grandes sucessos, mas é também o elemento que vai olhar para o futebol do Vitória como um todo, em permanente contacto com os nossos treinadores dos diferentes escalões, os nossos jogadores e todos os nossos departamentos, tendo como único objetivo permitir que o bom trabalho que já é feito nos escalões de formação produza resultados de excelência para a equipa principal. O caminho do Vitória está traçado e envolve-nos a todos. Por isso é que hoje estão aqui muitos dos nossos colaboradores, para que o nosso treinador saiba, desde o primeiro dia, que tem um clube mobilizado para o ajudar e que não lhe faltará em absolutamente nada. Mas para que todos saibam que cada um de nós também é fundamental para o sucesso do Vitória. Todos somos importantes, todos juntos, a nossa energia para o sucesso do Vitória. Todos temos um papel a desempenhar nesta casa. Todos ajudamos o Vitória a ganhar. As vitórias são de todos. Todos nós construímos o Vitória. Termino, porque este é o dia do Pepa, com uma inconfidência. Vi nos olhos do Pepa, desde a primeira conversa, um brilho único sempre que se falou do Vitória e dos seus adeptos. Hoje estamos aqui com a bancada em fundo, porque há uma mensagem que queremos passar. A mensagem de que esta união e esta energia só farão sentido com os adeptos no estádio. Os adeptos do futebol em Portugal estão de castigo há mais de um ano. É uma suspensão inaceitável e que não pode ser prolongada. O Vitória tudo fará para dar ao seu treinador, à sua equipa e a todos aqueles que o servem no dia-a-dia, a força e a presença dos nossos adeptos. Em breve estaremos todos aqui. Bem-vindo, Pepa. Viva o Vitória! Ora, bom dia a todos. Queria começar por agradecer as palavras do Presidente, retribuir,
mais do que, não tenho folhas, não tenho nada, tenho o coração a falar. Mais do que um sonho, era um objetivo. Era algo que eu desejava há muito tempo. Estou emocionado também por ver aqui funcionários do clube e obrigado por estarem presentes, porque este é o caminho, todos juntos, todos para o mesmo. Equipa técnica toda presente, como é natural, sempre, nos bons e nos maus momentos. E partilhar e dizer que, mais do que um passo que sinto que estou a dar, o Vitória não é só grande, não é só enorme, como que se costuma dizer. É diferente. Diferente para especial. É fácil de fora sentir esta paixão, este desejo, esta vontade enorme, mas aquilo que vai acontecer aqui, nos próximos anos, não pode ser uma coisa de um jogo, dois jogos. Tem que ser uma coisa sustentada, com trabalho, com paixão, com muita humildade. E isso vai acontecer. Vamos passar por momentos difíceis, mas vamos ter momentos muito bons. E nos difíceis é bom que estejamos todos juntos. E naqueles que vão acontecer com muita naturalidade, que temos que olhar com isso como uma coisa natural. É vitórias para o nosso Vitória. Muito obrigado e, a partir de agora, as perguntas. Obrigado. Boa tarde, Pipa. Aqui atrás. Boa tarde. Parabéns por mais um passo na sua carreira. Tem uma carreira consistente, vem subindo degrau a degrau. Chega agora a um clube que reconhece que é especial, mas também é um clube mais exigente. Em que medida é que o Pepa, a equipa técnica, estão preparados e estão a antever aquilo que vem a seguir, que é orientar o Vitória? A minha exigência para com a minha equipa técnica é tremenda. A minha exigência para todos os departamentos é tremenda. Portanto, a exigência que eu coloco em mim é aquela que eu quero colocar na equipa e nos jogadores. A exigência do clube é natural, portanto, isso tem que ser visto com prazer, com alegria, ter um orgulho tremendo em representar este clube. O nosso hino é contagiante, é aquilo que dizem no hino, é aquilo que eu digo há muito tempo, uma sede de vencer terrível. E este casamento, penso que para mim é perfeito, e na abertura daqui das minhas palavras, tinha agradecido ao Presidente que o Vitória quis muito e queria muito o Pepa, mas o Pepa tem que dizer aqui ao Presidente e ao Vitória e a todos os vitorianos que o Pepa queria e quer muito o Vitória. Portanto, a exigência é natural, e se a conseguirmos colocar ainda mais lá em cima, vamos fazer tudo para que os adeptos tenham muito orgulho naquilo que vão ver. Olá, Pepa. Boa tarde, Inês Gonçalves, RTP. Queria perguntar-lhe o que é que este Pepa, que tem tanta vontade e está tão orgulhoso de ser apresentado como o novo treinador do Vitória de Guimarães, vai trazer de novo ao Vitória, e quais são os objetivos traçados e que lhe pediram para aquilo que vem fazer neste clube? Mais do que estar aqui a assumir qualquer tipo de classificação, há uma coisa que é inegociável, e é inegociável mesmo, é termos um Vitória que não há outra hipótese. Entra em campo, seja contra quem for, para ganhar, ponto final. Agora, isso aí é sinónimo de... Há muitas coisas antes disso, é o trabalho diário, é aqui a questão de todos os funcionários, temos de estar todos para o mesmo. Agora, o objetivo, sinceramente, é no dia-a-dia. Eu podia estar aqui a prometer montes de coisas. Há uma coisa que eu prometo, e sei que vai ficar registado e que fique. É uma equipa que todos os adeptos, os vitorianos, a cidade, vão ter orgulho da equipa. Mas não é um orgulho, não é por causa do Pepa. Eu sou mais um para ajudar. E nós temos o desafio de jogar o dobro ou o triplo com a ajuda, não é só desta bancada que está aqui atrás, que vai estar cheia, espero eu, em breve, mas é de todo este estádio e toda esta cidade. E temos que mobilizar tudo e todos para colocar o Vitória, não é onde tem que estar, é onde merece, e já deveria estar há muito tempo, porque é a natureza, é a essência deste clube.
e estou preparado para isso, estou ansioso para começar. Ainda hoje que estive na academia, fiquei impressionado com o que vi, porque sinto que há muita união, uma família tremenda, e vai ser assim. Desde a equipa B, sub-23, de júnior, eles têm que olhar para o treinador e ver o treinador com naturalidade ali todos os dias, e esse vai ser o nosso dia-a-dia, o nosso trabalho vai ser com essa naturalidade. Pepa, boa tarde, Miguel Torrão para a SIC. Pergunto-lhe, neste pouco tempo que já tem de Vitória, se já fez a radiografia ao atual plantel e do que é que precisa para fazer uma equipa à sua imagem? Hoje o dia, mais do que estar a analisar o plantel, é pura e simplesmente dizer que o plantel tem qualidade e esse trabalho está a ser feito e vai ser feito de forma competente e exaustiva, como deve compreender. Mas acima de tudo há qualidade, e não só no plantel principal, como acima de tudo também em todos os escalões que estão abaixo, que têm muita qualidade. Estamos a falar de um clube que é um clube de referência a nível nacional, é um clube de excelência. Portanto, esse tipo de recursos têm que ser potencializados, têm que ser rentabilizados, têm que ser aproveitados. Não tem que ser de um dia para o outro, temos que preparar os meninos para depois chegarem aqui dentro e todos nós termos um orgulho tremendo daquilo que eles vão conseguir fazer. Já o fazem, mas vão fazer melhor ainda. Bom dia, Vítor Pinto, TVI. Pergunto-lhe, deixou o Paços Ferreira há pouco tempo, em quinto lugar, 10 pontos atrás tem o Vitória de Guimarães em sétimo. O que é que define como objetivo concreto para a próxima época, tendo em conta a classificação que este clube alcançou nesta época? Não veja isto como fugir à pergunta, que eu não fujo a nada. Mas foi aqui, e começamos com as palavras do Presidente, uma nova era, uma nova fase, portanto, o que está para trás, está para trás. Tudo o que está para trás é analisado, é refletido, mas o momento aqui agora é outro. O que está para trás, está para trás. E aqui os objetivos foi aquilo que eu já disse. O Vitória tem que olhar com naturalidade para os primeiros lugares. Tem que ambicionar títulos, tem que lutar por eles, tem que lutar por todos os jogos, mas isso é um processo. Isso vai ser o tribunal. É onde nós somos vistos, somos avaliados, somos analisados. Mas eu sinto-me avaliado todos os dias. Se estiver preocupado só com o jogo, vou facilitar durante a semana. E o dia começa aqui, todos os dias. Todos nós a darmos o melhor de cada um de nós, vamos conseguir atingir objetivos tremendos, que é aquilo que o clube com naturalidade deseja e vamos conseguir. Olá, boa tarde. Estão a ouvir? Olá, boa tarde. Tiago Mendes Dias, Lusa. Eu perguntava-lhe, o Pepa, na sua carreira na Primeira Liga, já defrontou por algumas vezes o Vitória. Agora está cá, está dentro, viu o clube de fora por algumas vezes. No seu entender, daquilo que viu e quando enfrentava o Vitória, quais os pontos fortes que via no Vitória? E também talvez quais as fragilidades e se isso correspondia à imagem que tinha e o que é que pode vir a fazer com base no conhecimento que já tinha. Fragilidades não vou dizer, senão vou já estar a dar aqui pontos aos outros. Não, mas acima de tudo um clube especial. E vou dizer isto porque é a realidade. Nós sentíamos que quando a tal parede parece que chupam a bola para dentro da baliza e isso é difícil contrariar. Por isso é que não tenho dúvidas nenhumas que todos juntos vamos tornar este estádio. Isto tem que ser um inferno para quem aqui vem. Tem que passar mal. Mas passar mal não é... Há muita forma de ganhar. Não é todo o custo. É dentro das quatro linhas. Mas tem que passar mal aqui. Portanto, isso é um lema. É algo que nós queremos incutir com naturalidade. Mas eu olho para a história do Vitória e estão aqui algumas referências aqui à minha frente. Não é nada de novo. Não é nada de novo. O que eu estou aqui a dizer ou exigir, está ali mais outras referências, não é nada de novo. Este clube é especial, este clube é isto. E esta essência, este ADN, este sangue na guerra, não é só nos jogos, é no dia-a-dia. Que é para depois, quando chegarmos dentro do campo, as coisas serem naturais. Vai ter que acontecer tudo. Com muita naturalidade. Pepa, bom dia. Cristina Aguiar, do Jornal do Jogo. Pronto, aqui já se falaram das exigências e o próprio Presidente também já falou de alguns erros.
Não acha que é um grande desafio para si pegar numa equipa que a sua própria autoestima está bastante abalada? Isto é o maior desafio da sua carreira? É o que eu queria, é este mesmo que eu queria. Se pudesse escolher, é este que eu queria, da mesma forma que o Vitória me escolheu e eu agradeço e estou muito orgulhoso por tudo o que estou a passar. Mas não, como disse, não há, o que está para trás está para trás. O clube é começar a trabalhar rápido e uma palavra, ao fim e ao cabo, para o mais importante de tudo, que são os jogadores, que vão... Vamos jogar de olhos fechados. E isso, estou ansioso para começar a trabalhar. Todos nós, precisamos de descansar um pouco. Andamos há 2 anos numa densidade tremenda de treinos, jogos, com o Covid, com tudo. Mas é descansar a trabalhar. É descansar a trabalhar. Porque o desejo, a ansiedade para estar com eles, para começar a trabalhar com eles, para crescermos todos juntos, tudo o que está, isso que falou, são situações que acontecem. Uma época menos boa, uma época boa, isso faz parte, mas está para trás. Temos que olhar para o futuro com a certeza e com a convicção, com a emoção e com a paixão que este clube merece e que é intrínseco, é natural. Portanto, aqui eu quando digo que é um casamento perfeito, olha, é a fome com a vontade de comer, é o que é. Olá, boa tarde, Pepe. Pedro Manuel Couto, Jornal da Bola. Este contrato válido por 3 anos, eu imagino que pressupõe ou que está por trás algum projeto incluído nele. É capaz de nos falar isso? Existe realmente esse projeto a longo prazo? Acima de tudo, é um sinal de grande confiança por parte do presidente, do Vitória. Isso é o principal. E depois assenta naquilo que falamos e naquilo que queremos também potenciar. Já respondi ainda há pouco numa pergunta ou outra, que é, não pode ser de boca. É olhar para a equipa B, para a equipa sub-23, para a equipa de júniores e conhecer os miúdos, potenciá-los, dar-lhes essa oportunidade. É claro que isso não dá para todos. Isso é como tudo. Eu também, na minha formação, aquilo vai-se estreitando e os melhores vão sobrevivendo, é mesmo assim. Mas esses que vão conseguir chegar aqui e vão jogar aqui neste estádio vão ter tempo para crescer, vão ter tempo para trabalhar, e estou também muito ansioso para os conhecer e, acima de tudo, para espremê-las ao máximo, ajudá-las a crescer, não só como homens, porque há muita coisa que é natural, vocês veem depois aos jogos, mas há o dia-a-dia, há tudo, uma educação, prepará-los para a dificuldade. O que é pressão? Pressão, não pode haver pressão. Isto aqui, ter um estádio cheio aqui, isto aqui tem que ser visto com naturalidade. Isso trabalha-se também. Portanto, é preparar essa nata, essa qualidade, esse talento que existe, para depois rentabilizá-los com tempo. Porque é o futuro também. Tá, olha, muito obrigado a todos. Um bom dia. Obrigado. Meio.
Thank you.